Deus vem o meu destino. E o dom do braço andar afagando potros para domá-los, montado sou um centauro. Homem cavalo, se eu ando a pé, te juro, falta um pedaço, não refuguei cabordeiros. Para meus bastos, por mim que arranque ligeiro. Se é desconfiado, pior são esses bulidos, mal começados, com ódio e medo nos olhos, por apurriados. Pouco me importa a suerte, se o tempo é feio, se é vida ou morte, na sorte monto sem freio. Até minha sombra se assustou e hoje não veio. Pra mim cavalo é cavalo, quando chego no rodeio. Então cê larga pra mim, larga, larga pra mim, larga, larga pra mim, larga, larga pra mim. Os cavalos do Rio Grande vão saber por que é que eu vim. Então cê larga pra mim, larga, larga pra mim, larga, larga pra mim, larga, larga pra mim. Que um taura da minha marca quer ir montado até o fim. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Estamos aqui no bairro Castro Alves, em Bagé, para conversar com o seu Sidney Pérez Vigil. Ele que foi domador e ginete, né, conhecidíssimo, não só em Bagé, na região da Campanha, e também em todo o estado do Rio Grande do Sul, como um dos grandes ginetes do nosso Pampa. Conhecido não só aqui no Rio Grande do Sul, mas também como no Uruguai e Argentina, porque gineteou em vários rodeios internacionais. Ele atualmente está com 72 anos e mora em Livramento, e hoje estamos aqui na casa da neta dele, Renata Vigil, especialmente para entrevistá-lo. Seu Sidney, muito obrigado por ter me recebido nessa oportunidade. Me diga uma coisa, seu Sidney, o senhor é nativo da onde? Nascido em Jaguarão Chico. Jaguarão Chico. Tá. Para vocês que estão nos assistindo, Jaguarão Chico fazia parte do território de Bagé. Atualmente é a localidade fronteira entre Hulha Negra e Aceguá. O nome da localidade deriva do arroio, né? Jaguarão Chico. E que Chico em espanhol significa pequeno. Então, Jaguarão Pequeno é um galho do arroio Jaguarão Grande, que desemboca na Lagoa Mirim. Então, o senhor nasceu ali em Jaguarão Chico, numa propriedade rural ali? Foi da minha avó, da minha avó, do meu avô. O nome da tua avó era Sara Oliveira Pérez? Isso. E o avô, Libano Pérez? Isso. E eles tinham uma chácara pequena? Era uma quadra mais ou menos. E esses, no caso, eram teus avós paternos ou maternos? Paternos. E ali tu nascesse, né, nessa chácara, e o teu pai, no caso, morava ali com a tua mãe e prestava serviço numa estância? É, o pai morava na estância. Então, quando a mãe estava para me ganhar, que foi embora para casa da mãe dela. Ah, tá. Então, o teu pai e tua mãe moravam na estância Meia Água? Na estância Meia Água. A estância da Meia Água, pessoal, é uma estância que fica atualmente no território de Hulha Negra e era de propriedade do Valdemar Tilsen. Essa estância, Meia Água, ela fica próximo ao Arroio Jaguarão, numa picada, tem uma picada, né, no Arroio Jaguarão, se chama Meia Água, em alusão à estância, né? Sim. E lá, nessa estância, que atualmente é um assentamento, é que trabalhou o pai do seu Sidney. O nome dele é Ramão Carvalho Vigil. O que ele fazia lá, seu Ramão? Capataz de estância, mano. Eu tinha empregado, mandava no campo, e corria campo, e banhava, assinava. A rotina de capataz de estância mesmo. E me diga uma coisa, e essa estância lá, se você recorda o tamanho dela, o senhor era muito pequeno na época? Não, o tamanho... Sei que tinha uns quantos potreiros, velho.
Agora o tamanho, não posso me recordar porque eu era um pequeno ainda, gente. Não conhecia muita extensão de campo. Só sabia que era grande. Sim. O seu pai, no caso, comandava uma turma de peões lá, né? Sim, tinha empregado. É. O senhor não se lembra quantos peões tinham lá que ele comandava? Peraí que eu te digo. Sei até o nome deles. O caseiro era o Vanário Velho. E tinha o Alcide, o Oride. E o outro, o Nego Velho, que era também meu irmão de criação, chamava de Azul, eu não sei o nome dele. E tinha o domador da estância, que era o Clédio, o final do Clédio. Não era o Moreno, o Clédio? É. Que ele era carreteiro no passado, não era? Pá, não sei, sei que ele era domador. Trabalhava em corda, em arame, em latoeiro. Tomava trago e era buchincheiro. Não gostava de contar causa? Gostava de contar causa. Ah, tá. Eu contei um causa desse personagem num dos meus livros, né? Batendo que são causos de gauchada. Agora não me lembro o nome dele. Eu conheci ele como Cleio. Não sei se era Cleio Rodrigues. Era... O nome normal dele era Betelzide, não sei das quantas. Ah, mas tá. Mas chamava Cleio. Tá. Não. Era conhecidíssimo, né? Era o... Era uma das confianças dele. E, então, seu pai Ramão Carvalho Vigil e a sua mãe Osmarina Pérez Vigil. Sim. Me diga uma coisa, esse sobrenome Vigil é um sobrenome, no caso, de origem italiana, é isso? Ah, parece que é italiano, mas... É? Não te lembro, Renato, tu que mais estudou do que eu. Eu sei que vem lá de cima. Tá. Vigil. Não sei não, se é italiano. É uma coisa assim. E então, o seu pai inicialmente, quando o senhor nasceu, ele trabalhava na estância da Meia Água, como capataz, depois ele foi transferido? Depois ele, de lá ele... Mas dele ele foi... Para Pedras Altas? Foi para Pedras Altas. Lá em Pedras Altas ele foi trabalhar, não, trabalhou em umas quantas estâncias lá, né? Não, lá ele só trabalhou com... Um coronel Souto. José Érico Souto. José Érico Souto, que era o coronel Souto era o pai do José Érico Souto. Tá. E trabalhou na... Em Pedras Altas, que ele veio para Taipa. Lá em Pedras Altas, as estâncias que ele trabalhou foi na Santa Heloísa e na Querência, na né? Na Querência. Tudo como capataz. Como capataz. Então essas estâncias lá, que era da família do coronel Souto, né? Santa Heloísa e Querência. E ele trabalhava lá como capataz dessas estâncias. Uhum. E foi lá nessas estâncias que o senhor começou a estudar, né? Sim, lá na Querência comecei a estudar. O senhor inicialmente frequentou uma escola que ficava ali na próxima Biboca, na Taquara, né? Na Taquara, isso. E depois o senhor estudou com uma professora chamada Leca. É, particular. Particular. É. Essa Leca era a esposa do Elias. Elias. Que era tuco na aviação ferro. Era tuco na aviação ferro. Eles moravam praticamente na frente da Santa Querência? Não, moravam mais para o lado da Biboca. Da Biboca. Que era na próxima estrada de ferro. Tinha a casa dos tucos. A Vila dos Tucos era da Biboca para cima, né, em direção a Pedras Altas, né? Sim. Não era tal de José Sartori ali, ó, paradinho? Onde... Era do Sartori. Ah, tá. E o senhor estudou até o segundo ano? Até o segundo ano. E depois que desse período que o seu pai teve lá na... A sua família esteve lá na estância da família Souto, lá em Pedras Altas, aí vocês vieram para a estância dele, teu pai veio para a estância da família em Bagé. Em Bagé, Joca Tavares. Na estância da Taipa. Na estância da Taipa. E lá teu pai foi na mesma função, como sim, capataz. Coisa. E foi nessa estância que o senhor começou a aprender as lidas de campo? Sim. Tá. As lidas campesinas, mas... O senhor começou assim... O senhor se lembra que primeiro serviço que o senhor fez assim? As mesmas eu no costado do pai, né? Tá. De peão. Depois que eu passei a... Ficando maiorzinho, aí comecei a gostar de
de dobra, segui domando. Segui domando. Segui no costado do Elpidio Velho. Tá. Que era o meu velho do lado na estância. E pouco eu vim pro quartel. Do quartel, aí eu peguei a profissão seguida do banco por minha conta. Aí já é as estâncias do banco. Então o senhor aprendeu, no caso, a domar lá na estância da Taipa? Na estância da Taipa. Os primeiros passos foi o Elpidio Velho que me deu. O Elpidio que foi seu professor? Foi meu professor, o Elpidio Campos. Esse domador era exclusivo da estância da Taipa? Da estância da Taipa. Era muitos cavalos que tinham para domar? Ah, tinha. A potradora que tinha até para ele que domava. E o senhor aprendeu observando ele primeiramente? Como é que foi? Não, ele, aí quando ele começou, quando ele estava lá, aí eu fui aprender com ele. Aí ele começou a me explicar, né, o que ele fazia, o que ele não fazia. Não gritar com os cavalos, só conversar com os cavalos. Porque as cavalhadas tudo é em forma. Eles já formam a cavalo e tudo ficava de frente. Aí ele passava na cabeça um por um. Aí quando ele tirava o que estava enfrenando, tirava o freio, ficava ali até a porta do galpão atrás dele. Bah! Como era? Não judiava os bichos. Sim. Ele ganhava, no caso, a confiança dos cavalos. Ele ganhava a confiança dos cavalos e os cavalos ganhavam a confiança dele. Sabia que não judiava. Sim. Então lá na estância da Taipa, o senhor foi lá onde o senhor aprendeu a domar, né, com esse senhor Elpidio. E lá que também o senhor começou a dar os seus primeiros passos como ginete, né? Sim, sim. E, o senhor, no caso, era assim, adolescente, 13, 14 anos, e o senhor começou a montar no gado lá da estância, como é que era? Então, os bichos para curar e curava e eu saí em cima. Era vaca, era touro, era boi, e aí se na rede era peixe com os outros, né? Só tem um detalhe, pessoal. Isso não era feito na mangueira da estância. Isso era feito campo afora, nos rodeios. Como é que funcionava os rodeios antigamente, seu... O rodeio era no nosso curso, não tinha um paradeiro, parador, que chama. Não é saleiro. Naquele tempo existia saleiro. Então juntava o gado numa coxilha ali. Então chamava o rodeio. Vamos para o rodeio. Juntava o gado, leva para o rodeio. E esses rodeios geralmente ficavam no meio das estâncias, assim? No, né? no meio do campo. Meio do campo, é. Tá. E ali eles laçavam os animais? Laçavam, curavam, tinha que curar. E aí quando eles estavam fazendo o serviço que estavam com... Porque eles laçavam e derrubavam o animal, né? Sim, laçavam e derrubavam. E aí quando esse animal estava derrubado, caído no chão ali, o senhor pedia para eles, pros empregados... apertar aquele animal ali para o senhor poder montar. Sim, já segurei que eu vou montar. Tá. Eu levantava em cima dele. E o senhor montava, no caso, em touro, em vaca, em boi, em terneiro? Tudo. Tudo. Era touro, vaca, boi, terneiro. Caísse ele na volta, eu tinha que sair. Nem que me derrubasse logo, não. Eu tinha que montar, para aprender. Eu queria aprender. Sim. E me diz uma coisa. Essa função de querer montar, assim, de ginetear, o senhor se inspirou em alguém, viu alguém fazendo isso aí? O senhor teve vontade ou surgiu naturalmente? Não, isso veio, acho que deu de berço, tipo, eu sempre tive vontade, tá. Deu de pequeno. Eu achava bonito, viu, os caras domando, viu, os caras ficando veaqueados. Os caras se guasqueando, outros caíam, outros não caíam, né? Então eu achava bonito. É. Tipo, eu gostei. E o pai, quando ele domava para ele, né? Gineteava para ele, nunca participou de rodeio assim dele. E eu gostava, e seguindo, peguei, aprendi, né? E o ginete, ele aprende a ginetear. Ele aprende a ginetear e aprende a cair. Não, eu sou ginete, não. O cara nunca é ginete. Ele está sempre aprendendo. Então, ali, no caso, o gado da estância da Taipa foi, vamos dizer assim, a sua escola de geneteado. Sim. E então, me diga uma coisa, quando o senhor geneteava lá nos rodeios, lá, geralmente o senhor parava no lombo dos animais assim, o senhor conseguia se firmar em cima deles por um... Em alguns eu parava. Tá. Em outros, eu me baixava.
pouco o salto me baixava. Que tem uns que são. Sai pra frente, vê aquele do sai meio. Meio seladiando, né? Sim. E o animal vai com erro liso. E tem o couro solto, né? Dava aquela. Sim, dava aquela, aquele jogo, né? E um detalhe, pessoal, isso sem amadrinhador. Campo afora, os empregados lá da estância, os peões, né? Que até eu queria, se possível, o senhor citasse o nome desses peões lá que ajudavam o senhor. Era o Edemundo e o Virício, que eram os empregados das condições do pai. Né? Que era que da condição do pai sempre foram. Nós somos como irmão até hoje. Tão velho, mas somos como irmão até hoje. Maravilha. O Edemundo e o Virício. E no caso, assim, por exemplo, o senhor quando montava nesses animais aí, podia acontecer, era mais fácil o senhor sair deles ou o senhor cair? Não, aí dependia do animal, né? Tinha uns que eu andava, outros me baixavam. Né? É. Sou levantado, não já estava no chão. Desses animais, no caso, é terneiro, boi, vaca e touro, qual era mais difícil, assim, de parar em cima? O touro. O touro, né? Tem mais força, né? Sim. Tem mais força e mais cheio. E o senhor se sujeitava só com as pernas e com. E segurando na. É, eu botava uma cordinha feito. Tá. Peitorando, né? É tipo de um amplãozinho, botava. E aí se segurava ali? Eu segurava ali. Fazia de que linda cavalo. E o senhor, nesse processo de aprendizado, o senhor chegou a se machucar ou não? Não, quando estava aprendendo, não. Porque sempre caía no meio do pasto. Aí não machucava, caía no pasto. Os animais sempre desviavam. Sim. E esse pessoal lá que trabalhava na estância, lá, os peões lá, os colegas do seu pai, eles, ninguém assim, vendo o senhor genetear na época de guri, ninguém comentava assim que o senhor tinha futuro, né? Não, porque inclusive o pai não. Era muito. Ele não deixava fazer sacanagem assim. Então só montava. Às vezes quando ele estava de bom humor, derrubava um animal para curar e eu saía em cima. Né? Sim. Mas com os guris sempre nós sabemos, quando saia para o campo, sempre nós fazemos ser vergonhido, escondido o pai. Nunca o velho ficava sabendo. Inclusive tinha um empregado, era novo na estância. E nós fizemos uma sacanagem lá. Aí sempre os outros disseram que se o seu Ramon subir, nós vamos ter cagado, pá. Aí ele ficou com medo, nunca comentou nada. No fim morreu e o pai nunca ficou sabendo. O pai também é morto. Sim. Mas agora esses demônios vício, esses. Nós sempre, até hoje sempre com o meu irmão. Nós era com o pai de tomar trago junto, ia pro camarão, tomar trago. Falando nisso, na época que o senhor morou lá na Estância da Taipa, o senhor chegou a conhecer o frade José Macaco ou não? Que é da Estância das Porteiras? Que é da Estância do Paraíso? Não chegou a conhecer? Não chegou. Mas com certeza era do tempo do seu pai. E então o senhor ficou lá na Estância da Taipa, lá o senhor aprendeu a trabalhar, né, com seu pai, lá como campeiro, e aprendeu com seu Eupídio lá a tomar. Sim. E lá o senhor teve os seus primeiros passos como genetear. Aprendeu a genetear em vacum. Sim. Né? E depois, o senhor, de lá da estância, o senhor veio para Bagé para servir o quartel? Para servir o quartel. O senhor serviu que quartel? 12 Regimento de Cavalaria. Atual Belog. Atual Belog. Naquele tempo era cavalo, servia a cavalo? Era cavalo. Tá. E nesse tempo o senhor teve no quartel lá os companheiros lá, os oficiais, os chefes, os superiores, gostaram do senhor ou não? Sim, mas eles não queriam que eu saísse do quartel, queriam me dar com. Eles não deviam ter cabo, mas eu não queria, meu problema era a campanha. Mas. Sim. Aí, eu estava até na terceira turma, e eu queria ir para a primeira, e aí teve um oficial que me botou na segunda. O mulher me botou na segunda turma, saí na segunda turma. Se o senhor quisesse, o senhor teria ficado no quartel, fim de carreira? Tinha ficado, não. Mas o senhor não,
O senhor serviu porque era obrigatório, sim, né? Era obrigatório. Mas que na hora que o senhor pôde sair, o senhor saiu porque o senhor gostava de campo mesmo. Sim, meu problema era campo. O quartel era algo que deixava o senhor muito, muito limitado. Sim. E aí o senhor saiu do quartel, deu baixa, e aí no caso o senhor foi para onde depois? Fui para o Santa Tarde para trabalhar com meu pai. Voltou a trabalhar com ele? Sim, voltei a trabalhar com o pai. Tá. Depois que eu saí para o Mundo do Mar. O senhor ficou até uns 25 anos, mais ou menos, na Taipa? Até uns 21, por aí fiquei na Taipa. Também com o pai. Depois saí para o Mundo do Mar. E quando o senhor voltou para lá, o senhor né, seguiu ajudando o seu pai nas lidas de campo e seguiu ali que o senhor começou com as primeiras domas? Sim, ali eu comecei a ativar com as domas, encostado do Elpidio Velho. Foi ele seu professor de doma? Foi meu professor. E lá da estância da Taipa, aí chegou mais ou menos 20 e poucos anos, o senhor pegou e saiu da estância e para domar por conta? Sim, é para domar por conta. E aí o senhor foi da região ali da Taipa, aqui em Bagé, o senhor foi para Pedras Altas? Para Pedras Altas. De Pedras Altas eu fui para Pelotas. Ervalha, pelo sul, essa ponte do mundo. E me diga uma coisa, como é que era, o senhor era o domador daqueles, do sistema antigo que passava com as tropilhas nas estradas? Sim. É. E como é que funcionava? Passava de estância em estância? Passava de estância em estância. Uma estância, pegava um lote de ponto, redemunhava, soltava e ia para outra. Enfrenar uns, eu tinha ajudante, eu tinha três ajudantes, contava um. Revolta, deixava, ia para outra estância. Ajeitava aquele e ia para outro. Sim. E o senhor passava só na estrada? Só na estrada. Tá. E foi nessa época que o senhor conheceu a sua esposa ou não? Mas, ou foi mais? Eu conheci ela, foi na Taipa. Na Taipa? O pai dela foi de posteiro para lá. Tá. Estava domando a estância. E aí comecei a lidar com meus pontos, de vez em quando ela ia para lá do serviço, do posto. Aí comecei a fazer tolhar de longe. Era, como diz o gaúcho, da comida para os olhos e tal. Aí, Naquele tempo era, não é que nem hoje, porque não. O troço era o troço frouxo, antigamente era... Andava em cima do... Você namorava só com os olhos, né? É. Aí foi, eu criei coragem e cheguei no... cheguei na percanta. Na percanta? Aí, eu me grudei na percanta mesmo com o carrapato e o gaiteiro era um mulato que até dormindo tocava a música Buchicho do Jaime Caetano Brau. Fomos dando certo. Fomos indo. Acho que 2 anos de noivo. Depois ainda tem uma casa. E não temos trato com a Maria Louca, nos outros. E o nome da sua esposa? Sueli. É Sueli? Jardim Vigil. Jardim Vigil. E o pai dela, então, era posteiro lá da estância da Taipa? Era posteiro da estância da Taipa. Ficava lá nos fundão lá? Não, aqui na entrada, ali no Cerrito ali. Ali em cima ali? É. Ah, ali que era o posto? Ali que era o posto. Ah, onde tem um moinho assim, né? Mesmo. Um alto ali. Ah, não sabia que posto era ali. E depois que o senhor casou, e aí o senhor seguiu domando por conta, né? As estâncias que o senhor teve em Pedras Altas, foi no Castelo Assis Brasil, né? Isso. Floriano Lemos, Tito Ferro e Adão Costa, é isso? É. E lá em Pelotas foi no Fernando Langer. É, né? Fernando Langer. E nessa época o senhor estava domando lá nessas estâncias Pedras Altas, o senhor já estava casado? Já estava casado. Tá. E foi nessa época que o senhor começou a genetear? Não, antes eu já ia dos rodeios. Tá. Só começou, o primeiro rodeio do senhor foi aqui em Bagé? Foi em Bagé, 93. E o senhor tinha mais ou menos que idade? Eu tinha acho que 14, 15 anos. Tá. E o primeiro rodeio que o senhor participou, o senhor não foi premiado? Não, porque eles davam uma ajuda, né? Tá. Davam tanto. Ali, tipo, acho que era... 5 pilhas de cruzeiro, acho que era no tempo do cruzeiro. Como é que funcionava então assim para te participar desse rodeio? Tu era convidado? Como é que era? Não, naquela época,
Era, chegava ali, queria montar e só botava teu nome ali e seguia montando. Tá. Não pagava nada e aquilo era. Não. Hoje em dia que estamos podendo, tem que ser convidado e tem que pagar. E... Sim. E então o senhor, com 17 anos, mais ou menos, o senhor começou a ginetear assim oficialmente. Sim. Né? E essa gineteada foi em pelo, né? Sim, em pelo. Em pelo. Se sujeitava só nas crinas. Só na crina. É. Aqui, pessoal, nós temos umas fotos aqui. E aqui está uma foto que ilustra bem isso aqui. Essa na crioula de Bagé, no CTG 93. Ó. Mostra bem como é que era gineteado. Só em pelo, sem nada, e se sujeitando nas crinas dos cavalos, né? É. E uma coisa interessante, pessoal, que tinha naquela época, que quem gineteava era somente os domadores, não é? Sim. Eram homens que tinham conhecimento de campo. Diferentemente de hoje, que muitos gineteiam ali e não tem assim ligação com o campo, não tem experiência, e fizeram da gineteada a sua profissão. Né? Naquela época, quem gineteava era só ginete, eram homens de campo que conheciam a lida. Né? E as gineteadas se tornavam mais bonitas, né? É, foi criado um pessoal que sabe... Lidava no campo, hoje em dia não. Hoje está comum. Tem gente hoje em dia que não sabe nem chegar num cavalo. Sim. E vão ginetear. Nem ata espora, sabe? Uns atos lá em cima no garrão. É, pessoal, até eu soube que atualmente tem alguns ginetes que vivem exclusivamente né, fizeram da gineteada a sua profissão. E não fazem mais nada a não ser ginetear. E, inclusive, fazem treinamentos em extra-campo, assim, extra-gineteada, em academia, para fortalecer a musculatura. Naquele tempo não tinha essas coisas, né? Talvez tivesse, né, tal academia. É. Mas a nossa academia, nós, vamos ser bem sinceros, nós que éramos criados no campo, bagual, assim, né? A nossa academia era o lombo do cavalo. Descia do lombo do cavalo. Ia pegar o machado cortar lenha, deixava o machado ia pegar o enxado capinar. Sim. Arrancar espinho. Hoje não. Hoje tem academia para isso, academia porque eu até nem conheço tal de academia, só de nome. Sim. Então o cara não pode. Eu tinha um rapaz lá em. Que era aqui do Pedrito, um perigo. Aí falou de ginete, tchau. Diz, não, perigo, quero ver o ginete, aquele que desce do homem do cavalo. E vai pegar uma enxada. Vai pegar o machado, agora estou olhando. Dentro da academia, para mim, não é ginete. Sim. O cara pega em equilíbrio, né? Aí, quero ver o ginete, quero ver isso ali da campesina, assim. E desses colegas de ginetes, o senhor se lembra de algum, assim, não, que ganhou destaque? Sim, tem o Raul Bilice Arthur, que era aquele vitiadeiro. Era um bom ginete. Aníbal Silva, o Silva tudo, né? Tá. O irmão do Aníbal. O Muriaga velho. O Muriaga é esse lá do bolicho lá? É. Tá. O Nilson Borges, é bom, você matou. O Jacinto Almeida. O outro cara que me cidade mais comigo, eu nunca vi gente, foi o louco Miguel Almeida. E o Lelé Alberdan, esse aí? Conheci, mas nunca vi ginetear também os Alberdães. Disse que era muito ginete. Ou seja, onde surgiu os grandes ginetes foi naquela época, né? Sim, naquela época era uma farra, né? Sim. Era uma brincadeira. Até por um trago de cachaça, para montar num carro, tipo um cego de pedra. Sim. Hoje em dia, não. Tem que pagar para montar num cavalo. Como eu sempre estou dizendo. O ginete já é um palhaço. Então ele tem que pagar para ser mais palhaço. Não? Que tu com a mangueira cheia de aporreado, sem o ginete não faz rodeio, não faz genteado. Então tem que ter o ginete. Então eles decretaram essa lei, eles botaram essa lei. E o cara tem que pagar. E tem um detalhe, os cavalos antigamente eram aporreados natos, ou seja, eram praticamente selvagens. Sim. Que eles eram indomáveis, e por isso que os estancieiros acabavam cedendo eles para as geneteadas. Hoje os aporreados são formados, não é? São formados. Eles. Como é que eu vou dizer? É uma profissão, o rodeio é uma profissão, porque
Primeiro eles davam, os caras para levar para o rodeio, para gineteado, não pagavam nada. Hoje em dia, para fazer o rodeio, tem que contratar os cavalos para gineteado. As tropilhas, né? Hoje se tornou um negócio. Se tornou um negócio. É. A tropilha do fulano, do Beltrano, da estância tal, naquela época era diferente. Fazia o rodeio só avisava, seu fulano de tal, ele levava a tropilha, levava o gado para laçar. Hoje não, hoje está tudo moderno. Sim. E... tem que pagar para laçar, tem que pagar para levar o gado, tem que pagar para usar porra, tem que pagar para ginetear. Virou um comércio. Sim, virou um comércio. No tempo do senhor era geneteava mais por esporte mesmo. Mais por esporte, aquilo era uma diversão. Sim. Que não é à toa que nas estâncias geneteava por farra mesmo. Sim, por farra. E então o senhor conciliava a doma com as geneteadas. Sim. Tá. E o senhor ficou mais ou menos de 20 a 30 anos geneteando? Sim, eu geneteava que até o. 40 e pouco, acho. Vou parei. Mas parei ainda com força ainda, né? Sim. O senhor parou de ginetear, mas seguiu domando. Seguiu domando. Tá. Porque a gineteada é algo, vamos dizer assim, um esporte perigoso, né? E sabe que pra mim a gineteada sempre deu. Também deu resultado. Hoje em dia, talvez para muitos não deu resultado, mas para mim deu. E você bem disse, eu me orgulho de ter participado nos rodeios, que o que eu tenho hoje em dia, tenho casa, ganhei por causa de rodeio. Que o primeiro auto que eu ganhei em vacaria, eu troquei por uma casa. Olhei umas quantas casas aí, então naquela época eu tinha que falar com o pai. Já era casado e tudo, mas tinha que falar com o pai, era a criação, né? Sim. Tinha que falar com o pai tinha que ir lá olhar a casa, se era boa, se não era, tá? Aí eu mostrei uma ali perto da casa dele. Mas não, é boa, mas tem que mandar arrumar. Aí surgiu essa outra, que é ali perto da conquistadora. Né? Aí o pai foi lá e disse, não, essa é uma casa boa. Aí conversei com um cara, que era o Anadando lá, que era o patrão do CTG. Estava intermediário do negócio. Aí botou o carro, uma semana cruz aqui em Bagé, no prato. Botou ali, aí o cara olhava, aí veio um cara, do dono da casa, para negociar. Aí queria uma volta. O Silvino Maia Pacheco, que é meu compadre e meu amigo. Ali da correria? É, queria, o dono da casa queria uma volta. E eu, o Silvino, não, compadre. Então não flocha. E me deu um dinheiro na época. Botar no bolso. Mas quando o cara queria levar. Me deu dinheiro botar no bolso. Mas tu não flocha. Aí foi. Não, vou dar uma voltinha. Aí o cara saiu da porta. Tá feito. Eles por eles. Aí dei o carro pra casa. Que aí, carro era? Dia... O senhor se lembra que carro era? Era um Chevette. Chevette? No outro dia fomos no negócio lá pra passar o carro com o nome dele. Daí entreguei o carro, ele me entregou a chave da casa. Daí uma semana ele foi para Pinheiro Machado e engoliu o carro velho, só pro ferro velho. Bah! Mas era um carro usado ou era não, zero? Não, era zerinho. Zerinho? No tempo que o Chevette valia? No tempo que o Chevette valia. É um carro popular. Então, pessoal, o seu Sidney está contando aqui que ele, através de uma premiação do rodeio de vacaria, rodeio internacional de vacaria, ele teria ganhado um Chevette e, através desse automóvel, né, ele conseguiu adquirir a sua casa, a sua primeira casa. Trocou o automóvel por uma casa. E então, o rodeio internacional da vacaria, um dos rodeios mais conhecidos e mais renomados do Rio Grande do Sul. Pois bem, o seu Sidney Vigil foi o primeiro bicampeão desse rodeio. Surgiram depois outros bicampeões, mas ele foi o primeiro. Ele ganhou esse rodeio primeiramente em 1978, eu nasci em 79, nem nascido eu era, e depois em 1986. Então, eu andei conversando com um amigo meu,
que foi vizinho do senhor, ele comenta que na época que o senhor ganhou, que eu acredito que foi em 86, diz que o senhor praticamente se tornou uma celebridade, que todo mundo queria, sim, né, chegar próximo do senhor. Eu acredito que naquela época poucas câmeras, né, máquinas fotográficas existiam, mas o senhor acabou se tornando muito conhecido por essa premiação, né? É. A primeira vez que o senhor ganhou o rodeio da vacaria em 78, o senhor... o Chevette. E a segunda vez, em 86, o senhor ganhou o quê? Um Chevette também. Um Chevette também. Tá. E esse o outro Chevette o senhor negociou também? Negociei, terminei de arrumar os negócios da casa, de garagem, tudo. Fiz do português, vendi o Chevette, fiz garagem. Sim. Comprei cavalo e o resto, você foi tudo da gaita. E o senhor morava onde aqui em Bagé? Eu morava lá no Grone, de Bagé, por intermédio do Selvino Maia Pacheco, que me arrumou uma casa de um tio dele, então me alugar. Ah, tá. Responsável do aluguel era ele, era cheio de maninho. Tá. Eu chegava no fim de mês, eu dava o dinheiro e ia lá e pagava. Sim. Então, quando eu fiz esse negócio, que eu tirei esse carro, negociei, por acaso. Quando eu fui me mudar, um mês vai não me cobrou. Que o único arquilinho que morou, que alugou a casa, que nunca teve problema, fui eu. Me deu um mês, me deu de brinde, não me cobrou. Que maravilha. Eu não mudei pra minha dieta. Então, duas vezes campeão, bicampeão do Rodeio Internacional da Vacaria, 1978-1986. As duas premiações foram um Chevette, no qual o seu Sidney converteu para ele em outros benefícios, né? E também o senhor foi bicampeão do Rodeio do Parque Roosevelt. Não sei pronunciar direito, depois eu vou botar aqui o nome certinho desse parque lá em Montevidéu. O seu Sidney foi duas vezes campeão da lá. Ele foi em 1980 e depois em 1982. E sobre esse rodeio, pessoal, tá aqui, ó, as fotos, né? Esta aqui é uma gineteada em basto oriental. E essa gineteada, né, que ele foi campeão em basto, foi em 80. 80 e 82 ele foi campeão em basto, lá no rodeio de Montevidéu, nesse parque que nós estamos falando. Aqui em basto e aqui em pelo. Ele foi campeão nas duas modalidades. Em basto ele foi de 1980 e 1982 e em pelo em 81 e 84. Ou seja, ele foi bicampeão nas duas modalidades no mesmo rodeio. Será que tem alguém que tenha sido bicampeão nas duas modalidades como ele? Eu não sei, tem que pesquisar. Mas eu acredito que dificilmente, né, alguém tenha atingido esse feito, né? Então, por estas e tantas outras façanhas do seu Sidney, ele acabou se tornando conhecidíssimo, né? Eu vi uma postagem no Facebook que o senhor teria feito uma visita ao rodeio de vacaria alguns anos atrás, né? Sim. Eu acho que até foi com uma neta, né? Isso. E que o senhor foi fotografado e o pessoal lá fez uma postagem dizendo que o senhor era que o senhor foi bicampeão daquele rodeio, né? Sim. Aqui então nós temos. Vou mostrar outra foto aqui que é de embasto, né? São três fotos diferentes desse rodeio. É, repare que essa aqui aparece bem o público, aparece ali os amadrinhadores, né? Muito gaúcho essa foto aqui. E aparece aqui o seu Sidney aqui rebolhando. É um pala ou o que, que é aqui? Um pala, né? Aqui, pessoal, nós temos o livro, até vou abrir aqui para mim, é um xerox, tá? Aqui, Memorial de Olhos d'Água, é do Heron Vaz Matos. Tenho certeza que a maioria das pessoas que estão nos assistindo sabe de quem se trata. Um poeta referência aqui em Bagé, conhecidíssimo, não só no Rio Grande do Sul, como no Brasil, como no exterior, né? Pois bem, ele fez esse livro, pessoal, eu acho que em 2003 ele fez esse livro, né? E na época,
ele dedicou um capítulo só para falar sobre sobre personalidades. Personalidades e proprietários da região. Personagens, melhor dizendo. Então tem o Chico Diabo, tem o Adão Latorre, o Cipriano Vaz Dutra. E o quarto personagem, quem é? Sidney Vigil. Aqui ele fala um pouco da biografia do seu Sidney. Dei uma bombeada aqui, ó. Ó, começa aqui as premiações dele. Depois, vira para essa página. Então, são dezenas de premiações. Dezenas. Então, ele ganhou o rodeio, primeiro lugar em Vacaria, Palmeiras das Missões, Piratini, Rio Grande, Osório. Também tem outras cidades aqui. São tantas premiações, pessoal, que ele teve, que não deu para colocar tudo aqui no livro. Pois ele fez uma observação, um autor, e colocou que ele também foi premiado. Teve premiações em primeiro lugar em Santa Cruz, Restinga Seca, Alegrete, Novo Hamburgo, Palmito, Uruguai, Jesus Maria, da Argentina, Montevidéu e Formigueiro. E premiação em segundo lugar, Alegrete, Piquete, Coronilha, Bagé, Passo Fundo, Fortim, Dolores, Argentina, Palmito, Uruguai, Montevidéu e São Carlos, Uruguai, e Semana Crioula de Bagé e São Sepé. Enfim, inúmeras, dezenas de premiações que fizeram com que o Sidney Vigil, hoje com 72 anos, viesse a se tornar conhecidíssimo, não só a nível de Rio Grande do Sul, mas também a nível nacional e internacional. Que eu tenho certeza que lá nos rodeios que ele participou, na Argentina e no Uruguai, o nome dele está lá na história, como um dos grandes jinetes, né? Seu Sidney, me diga uma coisa, o senhor, avaliando assim o senhor como domador, o que que o senhor vê na sua pessoa em relação aos outros jinetes? Qual é o diferencial do senhor, assim, o que vamos dizer assim, fez a diferença do senhor assim em relação aos demais? Por que o senhor foi tanto premiado? O senhor tinha uma técnica diferente? O que que o senhor... Se vai muito, o cara levar o troço a sério. Tu vai fazer participar do laço, pela sua. Então tu vai levar o troço a sério. Tu não vai, será que eu pego, será que eu erro, será que eu pecado? Né? Então tu tem que levar o troço a sério. Tu vai montar, boa, tu vai gentear. Bora, vamos ver se dá. Tu nunca pode dizer que tu vai dizer, não, eu vou ganhar. Tu tem que levar o troço. Tu vai participar, tu vai ganhar, não, eu vou participar. Se eu ganhar, ganho, senão vou participar, não vou me agrandar que vou ganhar. Porque hoje em dia, naquela época, os caras tudo, nenhum tinha três pernas nem quatro pernas, tudo tinha as duas pernas embaixo, os braços embaixo. Porque o troço é difícil, depende da gente, depende muito também do cavalo. Sim. Porque é um cavalo bom. E outro, mas tu pega um carro, dá dois pulos e dispara. Já tu fica fora. Teve algum cavalo que marcou assim a sua carreira como jinete ou não? Que o senhor se lembra assim, de um cavalo muito, muito chuco, muito, muito selvagem, muito velhaco? Tinha a única égua brava que eu montei, uma tal de cobrinha, joguei Fagundes. Aqui na Ura. Ficou bravíssimo. Foi logo que eu ganhei. Quando eu ganhei o primeiro carro, Vacaria. Aí tocou para um negrinho. Não me lembro o nome dele. Aí o patrão dele bateu. Tu vai montar a boa. Aí baixou ele. Aí o patrão embraveceu. Ele tinha caído. E aí ele disse: patrão. E o Vigil foi campeão de Vacaria, a água baixou ele. Aí o cara não tem resposta para dar preto. Sim. Não me lembro do negrinho, sem o negrinho conhecido. Era uma égua muito rápida. Era égua morta. Tinha o corpo bônus, tá. Se dobrava tudo, tá de cobrinha. Então, depois, por... do caso passado, eu montei no roteiro lá em 93. Mas já estava velho.
Pegou a medo de sal e disparou. Desse foi o arame. Quebrei duas tramas e rebentei com o arame. E a minha guria na 10, saltando da mangueira, que era. Na época ela era meia bagualha. Mas bote umas mulheres, madrinha, que é muito melhor. Os caras ficaram tudo revoltados, não se avançaram, porque viu que era minha filha, nem sabia. Torceram diferente. E o senhor chegou a se machucar ou não? Não, só deu uma. Esfolou só o joelho, né? Não chegou a quebrar. Ficou esfoladinho. E o senhor, durante a época que foi ginete, o senhor sofreu alguns acidentes brabo ou não? Só um. Brabo mesmo foi só um. Foi em Montenegro. Me caiu um carro. Dois carros por cima. O aporreado e mais um carro do Vatigandor. A pista estava molhada, era isso? Não, aí escapou do chão duro e caiu no areião. Tá. Aí o Madriano se cruzou e meu guarda se pegou nos quatro carros dele. E veio o outro e me caiu por cima. Caiu dois carros por cima. E desse acidente o senhor teve alguma. Ficou com algum ferimento grave ou não? Não, só fiquei com a cabeça minha fora do carro da casinha. Tá. E ficou os miolos agora se encostando, se encostasse e dar não sei o quê. Aí me botaram no hospital, no hospital em Porto Alegre. Diziam dele de. Tchê, ó, Gil, ele é meio tratamento. Tá. O viadinho tá de tá, tá. O que é, rapaz? Passava as mulheres, tá. E tu te passava as mulheres, tá de gelo. Ah, mentira pra lá, rapaz. Pergunta para o Margarete, As duas eram ruins mesmo. Aí disse que botava, levava coisa pra mim, que não via os outros loucos, né? Mas teve outra vez que o senhor acabou rachando sua canela, não foi? Aí foi a vacaria. Foi a vacaria? É. Tá. E o que aconteceu nesta vez? Não, o carro saiu bem aqui, né? O carro tubiano. Lá de São Paulo também, festival. E o carro saiu bem aqui, e se puxou no barro. O barro da minha canela, mas não. E me caiu por cima. Dizem que foi o tio Ivo que tinha pisado por cima, mas não foi. Era o madrinhador. Mas não foi. Foi quase, não sei se bateu alguma pedra. Foi. Aí rachou a canela. Dali me levaram para o hospital, eu piscinei, mas a Renata era pequena que andava comigo. Aí queria que ele ficasse, ele foi dando desdobre, ele deitou o cabelo. Passava na caminhonete, na ambulância. Aí me levaram para o hospital. Aí estava o Norato Portela, trabalhava lá em Lacarim, aqui de Bagé. Não, mas tem que tirar ele daí. É mais fácil tirar o pai dele que tirar ele. Aí que deixaram ele lá no hospital. Aí me operaram. Pô. Aí de noite as enfermeiras que levam ele para casa. Manda para casa, tem um cachorro que fala, cachorro que dança. Depois que meu pai sair daqui, aí nós vamos lá. Aí vim de subir. Aí pediu para as enfermeiras uma piora. Para quê, meu filho? Atado no braço do meu pai, que isso. Se eu vejo ele saiu, eu saí junto com ele. Não foi de noite. Pai, porque estou louco de fome. Aí apertei a cabeça das enfermeiras. Ô, fofinho, eu vou estar com fome. Aí trouxeram leite, bolachinha. Fiquei tranquilo da vida, cara. Mas era um baita do outro. Era teu parceiro? Era teu parceiro? Boa. Que idade ele tinha na época? Acho que nem me lembro que idade tinha, mas tinha acho que uns 4 aninhos. Uns 4 aninhos, né? Mas o senhor chegou a ginetear em algum rodeio, assim, machucado ou não? Não tem vacaria, não tem quebrado. O senhor estava fraturado, o senhor tinha fraturado o quê? A canela. É. Tá. Não teve outra oportunidade que o senhor estava com um problema nas costelas, não teve? A clavícula. Clavícula? Mas foi aqui em Joca Tavares. Eu não vejo se quer montar aí. Montou. Tinha que ir para lá, só eu tirava, tinha que enrolar a lã de pelego no ferro, aquele no braço. Senão me furava a cabeça. E, então, o senhor teve esse problema, no caso, na canela, fez os procedimentos lá no hospital, o procedimento cirúrgico, né? E aí, não demorou muito, o senhor seguiu o geneteando? Eu segui, não. Tá. E aí depois teve essa outra vez desse rodeio aqui em Joca Tavares, que o senhor... Sim. O senhor estava com um problema na clavícula? É. Mas aí o senhor já estava mais, quase se aposentando por aí? Não. Não?
Depois que eu me quebrei, eu fui para Montevidéu, quando eu ganhei lá, aí já tinha parado de ter vacaria. Aí me fui para Montevidéu. Uruguai, você não está aí, não está aí, não está. O senhor se lembra que ano, mais ou menos, o senhor parou de montar um? De genetear? Foi antes dos 50 anos, né? Sim, sim, foi. E foi o meu erro ter parado mais cedo, ter parado, devia ter continuado. Se eu tivesse continuado, acho que eu era de tri a quatro lugares de vacaria. Ou tetracampeão. Trio ou tetracampeão de vacaria. Mas tudo é seu tempo, né? Sim, o canteiro tem uma hora boba, mentira. É, né? Que se eu não tivesse parado, eu acho que eu estava bem no ar do negócio, então tinha coisinha de dois, três pontos, eles deixaram dar para mim para dar para outro. E sim. Pra mim, que era. E o senhor parou por quê, seu? Eu parei porque já estava mais difícil, né? Estava mais difícil porque não era tanto de pagar. É que eles já estavam muito manjados. Eles já não botavam as pessoas de fundamento para julgar a gente, ser bem sincero. Sempre tínhamos grande valor. Porque uma volta aqui em Bagé foi quando. Uma volta aqui em Bagé, antes nós comunicamos em Bagé. Eu não merecia a classificação, me classificaram. Depois que me classificaram, me deixaram fora. Aí eu perguntei para o jurado se eu tinha. O que tinha acontecido? Se eu tinha charqueado, faz charque essa garra, né? E. Não, se são 15, estou o primeiro. Eu disse, não, tem que julgar a gente a de porco e de cachorro. Aí chegou para o Carlos Marfinha. Zé, Carlos, primeiro de Bagé. E eu, quando era meio titular bravo, disse, não, tem que julgar em Bagé e tudo que é lugar. Porque tem que gente já de cachorro e porco. Aí o Carlos Mário me botou o braço para cima, tá, gente? Vê gente do nada, foi como? Eu ainda quero conhecer meu pai, os seus guris, os meus filhos, meus filhos, meus irmãos. Quero o Dado sonhar e o marido sonhar. O marido sim, sonhar. Aí saí. E dizia as criancinhas na volta. É, Vigílio, te roubaram, Vigílio, te roubaram. O Vigílio não sabia nem caber direito. É, né? A torcida é grande, né? É grande. Sim. Tinha uns caras que deixaram fora o Alex Vanoli. O Sinei, que tinha que entrar, que era o meu filho, deixaram fora. Que a gente fez tudo que era caminho. A mim foi um pesadelo. Que até a Renata parava. E, então, o senhor, no caso, tinha, assim, assim, admiradores? O senhor, quando ia genetear, além da família, tinha mais pessoas que iam acompanhar? É. Principalmente aqueles negros velhos borrachos, tudo. Meus fãs direto. Eu sempre dava um traguinho, um dinheiro, porque eu tomava um traguinho de vento. Ah, quando me enxergava, eu ficava meio louco. Né? É. Quase que ia chegar primeiro perto de mim. Tinha torcida, então? Ah, não. Mas era dos daqueles que vai borracha. Os gambás não tinham torcida grande. Falando assim um pouco da família, o senhor do seu casamento, o senhor teve quantos filhos? Teve quatro filhos, né? Eu não te lembro. Ah, ele costuma dizer que não teve filho nenhum, né? Quem teve os filhos foi a esposa dele, né? Sim, é, claro. Eu digo, então, a sua esposa, quantos filhos teve do senhor? Quatro. Quatro filhos? Duas guris e dois guris. Tá, e os nomes dele? A primeira é a Nadege. O segundo é o Sinei. O terceiro é o Alex. E o quarto é a Célia. E desses quatro filhos deram quantos netos? Sete. Sete netos, né? Sete. E dois bisnetos. E dois bisnetos. A sua família, né? Os seus filhos, netos e bisnetos, tendo assim o senhor como. Creio que deve ser alguém que eles tenham muito orgulho, né? Alguém seguiu os seus passos da família, não?
agora o meu filho, assinei, que deu uma tentada para ver. Tá. Nunca levou o troço a sério. Sim. Que ele montava rindo e caía rindo. Então eu tinha uma foto dele. Ele estava assim, tanto que já tem. Você não veio? Que é o pai da Renata. E, mas assim, ó, o teu filho, o Sidney, né? É Sidney o nome dele? É Sinei. Sinei. O Sinei foi o único que tentou seguir os caminhos de Ginete, né? É, o único que tentou. Seguir, no caso, dar prosseguimento no seu trabalho. Sim. Mas foi curto o período que ele, no caso, foi Ginete. Seguidinha parou. Sim, seguidinha parou. E os demais, assim, a família em si, assim, é inspirada no senhor, cultiva a tradição, né? Eu vejo aqui na casa da Soneta vários troféus aqui. E eu soube também que tem alguns filhos do senhor também que cultivam a tradição, alguns netos, né? Como o caso da Renata aqui, que tem aqui o que seria uma boutique, o que seria? Uma lojinha. Uma lojinha. Estamos iniciando uma lojinha. Uma lojinha de produtos campeiros. E também o esposo dela é narrador de rodeio. Então, queira ou não queira, a tradição da família tem sido mantida através dos filhos, né, dos netos, principalmente aqui da Renata e do seu esposo. E eu tenho certeza que a família tem muito orgulho do senhor. Né? E eu não posso deixar de falar o que as pessoas comentam do senhor. Que o senhor é uma lenda viva da geneteada. Mas assim diz, né? Assim diz, né? O que eu gosto aqui do seu Sidney é que ele é humilde, né? Eu creio que o seu Sidney ganhou tantos prêmios, se destacou tanto nesse meio da geneteada, justamente pela humildade. Ele nunca teve assim aquela coisa, aquela exaltação de querer ser o melhor, né? Sim, eu posso agradar, dizer que eu dizer a minha neta, de filha das férias, ser dono da cocada preta. Tem que ser o que é, dá um passo conforme a perna. Se tem condição de dar 10 passos, tu dá 2. Então fica com 8 para ressaltar. Tem gente que às vezes não tem condição de dar 2 e quer dar 5. Claro. Agora tem que ser humilde. Sendo humilde, todo mundo te quer bem. Todo mundo torce para ti no rodeio. Porque tem muitos que dizem, ah, fulano vai cair. Já sai com 500 palavras na boca. O cara diz, não, você tem que me ajudar. Rezar para me parar. Então aí tu conquista o público. Mas tem muitos que são metidos a bravo. Né? Não, tu vai cair. Não adianta. Tem que saber dialogar. Não, você tem que rezar para me parar. Então aí tu está conquistando aquele pessoal. Então tu vai montar todo mundo. Ei, fulano, tu vai parar. Nem que tu caia na cama. Tu conquistaste o pessoal que rezar para ti. Claro. Rezar naquela palavra gauchesca, reza para mim, fulano. De repente, esse conjunto de orações aí quer contribuir com o senhor. O senhor ter obtido tanto sucesso assim nas geneteadas, né? E o seu Sidney foi muito conhecido e ele foi retratado em letras de músicas gaúchas. Ele foi retratado na música, citado na música Ginetes de Bagé, do Paulo Martins, e na música de autoria do Eliezer Dias de Souza, Décima dos Potereadores, que é interpretada pelo César Oliveira e Rogério Melo. Essas músicas que eu sei que ele é citado. Para montar tem um jeito especial, já sinto Almeida e Sidney Vigil. Este tem fama internacional, pois nos rodeios lá em Vacaria, ele é manchete em TV e jornal. Potreador por todo pago que ande, ginete do meu Rio Grande, raiz de pátria e querência, largando sua descendência sobre petiços de impelo. É um gaúchaço modelo, grudado em lombos de potros, e mesmo surjam outros,
virá qual um sinuelo. E me diz uma coisa, o senhor nunca foi assim, foi capa de revista, ou de reportagem de jornal, essas coisas? Não, acho que não. O Paulo Martins? Ele foi e tem um livro também, outro livro, que fala da história dele. E em Caxias, lá pra cima da serra, quando ele morou lá, também foi muito homenageado. Várias homenagens pra mim. Porque lá eu sou bem quisto, por enquanto. Né? E aqui em Bagé, por enquanto, não... Aqui em Bagé, o único que fez uma homenagem para mim foi o finado Anadão Dourado, que ele era vivo. E depois outro guri, que eu não me lembro o nome, acho que é o Marcelo Carminho. Fez uma homenagem para mim aqui no, na rua. Ele desceu do cavalo e me deu para dar uma volta ali. E ficaram de fazer homenagem para mim, não me lembro quem foi. Da 93, que era para mim vir, que choveu. Eu não vi. E agora, pessoal, vou mostrar aqui as fotos, né? Algumas fotos que eu consegui. Claro, tem mais fotos do seu Sidney, no caso dos rodeios que ele participou. Esse aqui é uma foto do rodeio na Rural de Pelotas. Aqui nós temos uma foto de uma gineteada em Montevidéu, uma gineteada em Pelo. Aqui nós temos aquela foto que eu já tinha mostrado para vocês, da crioula de Bagé, no CTG 93, creio que isso é da década de 70. E aqui nós temos as fotos do rodeio, esse lá do parque lá de Montevidéu, né? Essa aqui é a gineteada em Basto. Essa aqui também em Basto. E esta última em Pelo. Relembrando que ele foi bicampeão nas duas modalidades. Seu Sidney, para aquelas pessoas que estão começando, que de repente tem um sonho de ser ginete, ou de repente de ser domador, o que, que o senhor falaria para elas, para essas pessoas que têm? Eu falaria o seguinte, deve ser, nunca se agrandar, seu que lhe for. Tu vai ganhar, filho? Não sei. Tu vai, gente, vou montar, não sei se vou parar, vou cair. Nunca queria dar o passo marcar pernas, ser humilde. Ele sendo humilde, ele conquista o público. Eu conquistei o público com a minha humildade. Nunca quis me agrandar, nunca saí atravessar o público. Tem muitos ginetes na minha época. O público dizia uma coisa e saia com 500 pés na mão. Eu fingia os caras sem mais, sem menos. Então tu vai ter que ser humilde, que aí tu conquista o público. Aí tu vai montar, todo mundo vai torcer para te parar. Mas tu, se tu maltratar o pessoal, eles vão torcer para te cair. Daí que eu peço para o pessoal hoje em dia. Seja humilde, não tem aquele. Romário. O Romário Ferreira. Tem um cara conhecido. Bom ginete. Não conheço ele tanto de pequeno, não tenho aquela relação com ele, não procurei falar com ele. Você escuta ele, vai. Mas eu não. Tive a oportunidade de falar pessoalmente com ele. Mas é muito bom de ver. E hoje, por exemplo, tanto que o cara é bom. Mas tem um problema seguinte, que às vezes o cara quer dar o passo para a terra. Sim, sim. E depende também do cavalo, que o cavalo é bom. Ou seja, não basta o ginete ser bom, depende também do cavalo. Se tiver um cavalo muito ruim, um cavalo muito velhaco, tu. E uns cavalos aí que não saem correndo. Já meio sem clínico, sai correndo daquela sentada e a gente vai.
Não sai correndo, dá aquela sentada e puxa para trás. Ele tem que ter muito equilíbrio e ter muita força. É, a gineteada em si, para parar no lombo do cavalo, tanto com basto, tanto com empelo, é o somatório da técnica, no caso, da força e equilíbrio, é isso? É, o cara tem que ter um pensamento positivo, tem equilíbrio, tem giga de corpo. E tem os caras que vêm de um jeito, os vêm do outro. Tem os caras que vêm aqui assim, quase mostrando a barriga com o pessoal que me vira gaúcho. Os dois lados. E o cara tem que saber se equilibrar ali. Certo. O outro sai de um jeito. Porque o cara nunca aprende a gentear. Ele está sempre aprendendo. Um sai de um jeito, sai do outro. Então o cara diz, não, eu sei gentear. Sabe montar, obviamente. Sabe o que eu sabia? Um sai bem aquele assim, outro tira as palmas para cima. Sim, é uma incógnita. Sim. É, é um mistério que o cavalo vai fazer. Sim, tu tem que estudar lá o cavalo. Sim. Como é que vai sair bem aquele, como é que vem aquele, como é que não vem aquele. E não basta ser bom, depende de várias circunstâncias para poder já ganhar uma gente. É diferente. Sim. Tem um estilo para te equilibrar. Tem a rédea para agarrar. E ali no empenho, tu vai te agarrar só nas esporas e no tempo. Sim. Você torna muito mais difícil. Sim, torna mais difícil. Tu pode pegar aquele quadro ali? Pode. Bom, pessoal, aqui nós temos um quadro de uma gineteada do seu Sidney Vigil lá em Pelotas. O senhor foi premiado aqui ou não? Aqui? Nem me lembro, acho que foi. Foi premiado nessa... Primeiro lugar nessa gineteada. E então, pessoal, uma verdadeira pintura esse quadro aqui, né? Vou mostrar para vocês. E com essa imagem gaúcha do seu Sidney Vigil, eu me despeço de vocês agradecendo a companhia por ter acompanhado o vídeo até o momento. Seu Sidney, muito obrigado por ter me concedido essa entrevista. Entendeu? Tá? Eu tenho certeza que muitas pessoas vão gostar, vão adorar. Então tá aí, pessoal. Essa entrevista com o seu Sidney Vigil, 72 anos, domador e gindete. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Pra mim, cavalo é cavalo quando chego no rodeio. Então cê larga pra mim. Larga. Larga pra mim. Larga. Larga pra mim. Larga pra mim, os cavalos do Rio Grande vão saber por que é que eu vim. Então cê larga pra mim, larga, larga pra mim, larga, larga pra mim, larga, larga pra mim, que um taura na minha marca quer ir montado até o fim.